E aí, prezada do meu Brasil, Rodrigo Sangue Bravo na área. Vai, chega arrebentando no like nessa porra desse vídeo aí e vamos que vamos. Bora falar do vídeo. Are you ready? Vamos lá. Conforme prometido, semana passada havia falado que eu tinha feito uma viagem e acabou que nessa viagem, trocando ideia com o Alessio, né? O Alessio falou: pô, Rodrigo, você podia fazer um vídeo massa diferente aí, de uma coisa que você ainda não fez. E eu falei: pô, bacana, vou trocar ideia com o Rodrigo Bravo, os K9, né? Meu truta, o Peba, pra ver se ele agiliza uma caçada lá, tá? Ele tem uma equipe muito massa lá. Dos caras, eles caçam todo final de semana, quase todo final de semana, beleza? E aí, entrei em contato com ele, bati no telefone, falei: Rodrigão, e aí? Se eu passar aí, tamo junto, vamos caçar? Galera, se vocês verem eu passando a mão na cara que eu tô gravando dentro do estúdio improvisado aqui, é o seguinte, velho. Maranhão é foda, puta do calor e não tem ar-condicionado aqui. Então, vou dar umas passadas de mão na testa aí. Beleza? Mas vocês não vão ligar pra isso, né? Bora, continuando. Liguei pro Rodrigão. Rodrigo, e aí, mano? Tá de pé? Vamos fazer uma caçada aí? Como sempre, né, mano? Dog Brother CDT, toda hora. Bora, vamos caçar. E aí ele agilizou toda a caçada lá e foi top, velho. Foi top, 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 top. Tem uma equipe muito da hora lá. Uns caras muito, assim, organizados, né? A gente caçou dentro da propriedade de membros da equipe, das propriedades lá. E eu falava pra você, meu velho, se você vê as caminhonetas dos caras passando, deita na braquiara, entra pra dentro do milho, o chumbo é grosso e a caça é grossa, velho. Os caras são embaçados, beleza? Aí, filho, seu almoço. Você come, né?
eu fiz um vídeo cinemático, beleza? O que eu quero passar para vocês? Tipo, como se vocês estivessem lá, para vocês verem o que eu vi, beleza? E como foi. Logicamente, não vai dar para mostrar tudo, até porque a equipe é muito grande, beleza? Então, tem pelo menos lá uns 3 grupos de cães. Então eles soltam os cães num lugar, soltam o outro e cada galera vai para um canto, né? E para mostrar tudo para vocês, eu ia precisar pelo menos ter mais 2 pessoas comigo e mais equipamento, tá? Outra coisa, o equipamento que eu uso é um equipamento para esse tipo de filmagem pesado, tá? Eu tenho um estabilizador de imagem que é grande, não um estabilizador pequeno. A câmera, eu preciso ficar trocando as lentes, então quando a gente entra dentro de uma mata mais fechada, eu tenho que colocar uma lente com uma abertura maior, né? E aí quando a gente sai pro claro, eu tenho que colocar uma lente com uma abertura menor, complica um pouco. Então, velho, até por isso que a gente montou a loja CDT Store lá, porque toda a grana daqueles bonés, das coisas, das plaquinhas, do que a gente vender lá, vai ser revertido em equipamento para melhorar o canal, beleza? Para melhorar o canal e trazer mais conteúdo para vocês e conteúdo de qualidade, beleza? Isso por hora é o melhor que eu estou conseguindo fazer para vocês, beleza? Se eu pudesse fazer mais, eu faria, mas eu estou estudando ainda para cada dia estar melhorando, está trazendo um material bagaço para vocês mesmo. E também, e a gente trocando ideia aqui nos comentários, e vocês irem batendo papo com a gente, sendo atuantes, entra nos grupos CDT, sejam atuantes lá nos grupos, a gente vai estar se conhecendo lá, beleza? E quem sabe você, na próxima, pode estar junto com a gente aí, vivendo, vivenciando tudo isso, é mesmo, você, Preá. E a galera que me conhece sabe que eu sou o pai dos Preá, cara, nós estamos tudo junto aí, beleza? Então, galera, a equipe lá, faz as caçadas e tal, não sei o que, chama Caça Grossa Team, beleza? É uma galera que ou eles trabalham junto, já se conhecem há muito tempo, entendeu? Tem os dons, os proprietários das fazendas, é isso aí, filho. Lá o negócio é bruto, cara. Lá os donos do mar de soja lá, tá tudo envolvido no, na bagunça lá. Enfim, a equipe com os caras muito gente boa, beleza? Eu não consegui guardar o nome de todo mundo. O Rodrigo me passou o nome de alguns, beleza? Só que ele também não lembra já mais quem tava lá na... Todo mundo que tava na caçada lá. Então vou falar aqui o nome de alguns, né? Vamos lá. Luiz, o Idael, o Celso, o Danilo Guimarães, o Sigmar lembro, o Luiz, o Eduardo, o Denilton, o Jean, o Maxwell, o Gordinho. Maxwell, Gordinho, não tem como esquecer, né? Nunca ninguém esquece do Gordinho, né, cara? O Gordinho vocês vão ver no vídeo. Ele é todo camuflado, bigodinho, com uma, sei lá que porra de arma que é aquela lá, mas é aquela de matar elefante lá. Tem mais alguém, deixa eu ver. Eduardo, papapá. Vamos lá, se eu esqueci aí, então fixe. E essa galera aí, se alguém estiver vendo o vídeo, que for da equipe, que tava caçando no dia, ou for da equipe dos caras, marca aí nos comentários, beleza? Que vai ser top, tá? E a gente não pode esquecer do cozinheiro, né, mano? É cozinheiro, mas é caçador também, embaçado. O cara tem uma casu foda, hein, velho? E uma faca que eu falar pra você, filho. É pra nego bater o olho e cair pra trás mesmo. O Leonardo... Beleza? O Leonardo, ele trabalha com os caras lá e tal, e ele tem um esquema, que pelo que o Rodrigo Bravos Canova me falou, que lá tem a festa do alho, queima do alho, e tem uma competição de comida, tem uns estandes de comida, e é o Leonardão que arrepia lá, faz,
Então vai ter também uma parada aí, um vídeo de comida top aí, os caras fizeram, ajeitaram tudo, cara. Isso que eu queria agradecer demais os caras lá. Demais mesmo. Primeiro por ter recebido a gente. Segundo por ter entrado dentro, ter levado a gente na propriedade deles, né? Terceiro, meu, os caras são muito organizados. A gente parou na beira de um rio top dentro da fazenda. No sertãozão mesmo, velho. Matão mesmo, paramos lá. Os caras começaram a sacar das caminhonetes, cara, uns esquemas de panela, meu, uns apetrechos muito louco, botijão de gás, já tinha lá a praia toda arrumada, velho, suco, pá, cachaça pra quem toma cachaça, tinha refri, e ó, meu, foi top de linha, velho, top de linha, os caras muito gente boa. Essa bagaça aí, vamos estourar no norte, vamos crescer o CDT. Tamo junto, beleza? E meu, dá uma força lá na loja, tá? Dá uma força lá na loja, compra um bonezinho lá, compra uma paradinha lá. Ô, fazendeiraiada, vocês podem comprar o lote inteiro de boné lá, né, bicho? Arrepia, taca o dedo lá no comprar, passa o cartão nessa bagaça aí, porque é o seguinte. Toda essa grana vai ser revertida em equipamento, velho. Eu quero fazer mais um vídeo de caçada dessa. Só que eu já fui lá, já ganhei qual que é o esquema. Com o equipamento que eu tenho, não vai dar pra fazer da hora. Eu vou precisar de mais três caras, certo? Eu e mais dois caras, né? Vai precisar de eu e mais dois caras pra fazer essa filmagem top mesmo. E a gente vai precisar de três estabilizadores de imagem pequeno. Então toda essa grana vai ser. Toda essa grana desses bonés, essas coisas aí que a gente tá vendendo na lojinha lá, vai ser convertido em equipamento pro canal e para fazer a filmagem da galera que tá trabalhando com cachorro, beleza? A gente vai correr aí o Brasil, vai visitar canil, vai fazer um monte de coisa legal, só de quem é dos nossos, beleza? Quem é Dog Brother CDT. Se você tem um canil, se você tem uma equipe de caça, quer fazer um vídeo top também, quer fazer um material legal pro canal aqui, meu, entra em contato, entra nos grupos, entra em contato, pá, vai lá, troca ideia com o Alessio. Primeiro vamos sentir, vamos ver se tu tem o mesmo perfil que a gente, entendeu? Se tiver o mesmo perfil que a gente, se for de boa e se tiver fechado com o CDT, Dog Brother CDT, a gente vai estar lá fazendo um material top lá, beleza? Deixa eu ver aqui.
Enfim, galera, vocês assistiram os vídeos aí, né, todos, e agora tem um trechinho aí do que eu não consegui gravar, e os caras conseguiram gravar do celular, mas você sentiu o drama, o negócio lá é louco, velho, é bruto demais essa caçada dos caras, é top, e além do que é o seguinte, tudo dentro do permitido, beleza? Então, os donos da propriedade estão caçando junto, né? A galera lá, o que tem de armamento, tudo documentado, dentro da lei, os caras têm o alvará para fazer o abate dos javalis lá. E outra coisa que eu achei muito legal, beleza? Os caras têm cães muito bons, os caras manjam, eles sabem o que eles estão fazendo, né? Não é nenhum qualquer cara que tá pegando é marinha de primeira viagem, sacou? Os caras são da terra, eles são de lá, os caras goianão bruto mesmo. Enfim, os caras, eles fazem um negócio muito top, beleza? Eles têm lá poder de fogo e de cachorro. Cara, eles têm poder lá pra numa caçadinha lá, eles abater pelo menos aí uns 20, 25 javali, 20, 25 porco. Porque tem porco demais lá, muito porco. E os caras têm todo o equipamento e toda a tralha. Então eles podiam chegar, véio, e arrebentar, irmão. Porque aquilo ali é praga, eles estão tudo dentro da lei, eles podiam chegar lá e estourar no norte, arrebentar e já acabar com tudo de uma vez. Chamar uma reta escavadeira, abrir um buraco e jogar tudo dentro. Só que eles não fazem isso, entendeu? Até porque essa questão da cultura e tal, não sei o que lá, meu, os caras pegam, eles abatem dois, três animais o suficiente para suprir a equipe. Os machos eles destinam para a alimentação dos cães e as fêmeas eles picam e dividem e fazem no almoço da caçada e cada um leva para sua casa um pacotinho de carne. Olá! Que é fundo?
Que não é mata mesmo! Aí, ó! Ó o fundo aí, ó! Ó o fundo aí, ó! Que não é mata mesmo! Aqui só! Quanto danado de morrer! Cadê, nega? 5 minutos! Aí, ó! Ó o pai, ó o filho! Ó o Xangô! Sai com Deus! Eu gosto de trazer isso pra vocês, eu achei legal trazer isso pra vocês, porque muitos de vocês nunca tiveram essa experiência e se não for um Dog Brother CTT, provavelmente não vão ter, beleza? A gente sabe que a maioria da preazada é criada no Danoninho, né, filho? A mamãe pega a maçãzinha e raspa e tá na boca, né, meus preazinhos do Brasil? Eu sei disso. Mas enfim, e tem a preazada que não, que é os preá-preá mesmo, entendeu? Os preazinhos de capim-gordura, que é igual os caras de Santa Catarina lá, gente boa pra caralho, o Nicolas. Tem mais alguns lá que estavam no grupo do JP, que os moleques caçam direto, bababá, entendeu? É da hora. Então, meu, o que a gente tem que fazer? A gente tem que unir a galera que é os preá de capim gordura e os preazinhos da cidade, entendeu, filho? Unir os caras, essa é a intenção do CDT. E a gente criar uma banca aí fodida e a gente ir fazendo essas coisas, entendeu, cara? Que são coisas da hora de se fazer, beleza? Então fica ligado e vai ter mais viagem dessa, como eu falei, a gente tá esperando a melhor recurso, que não adianta nada eu pegar um carro daqui, bato lá, vou gastar aí um pau e meio de combustível a mais para ir voltar. Com esse equipamento eu não vou conseguir novamente trazer tudo na íntegra para vocês. Então a gente precisa angariar recurso, beleza? A gente fez o site para isso, o CDT Story para isso. A gente vai converter isso em equipamento, cara, e vai trazer uns vídeos animal para vocês. Mas quando eu falo animal, é animal mesmo, velho. Porco, cachorro pegando porco dentro d'água, velho, vai ser fera. É, vamos lá na época da palhada pra pegar os caras na caminhonetona. Eles têm uma caminhonete F1000 lá, velho. É do sócio do Rodrigo Bravos K9. Toda montada, mas é a coisa mais linda, velho. O cara sentar na cadeirinha e sair atrás de carro e só pau chum pra cima. Meu, vai ser top. Pra quem gosta de caçada, acompanha aí que vai ser muito foda. E dá sugestão também.